O slime deu certo! Gente, eu vou ensinar como se faz. Ó, o problema é que quando eu fui assoprar não deu certo. Mas ele é muito bom. Ele não gruda, a gente aperta. Ó, e ele não gruda. Esse pedacinho, ó. Se sobra pedacinho, é só a gente apertar ele de leve, ó. Saiu. Ele fica um pouquinho molhado por causa do detergente. E do sal. Do detergente da pasta de dente. Aí fica assim. Ai, galera, ficou muito bom. Aí eu botei 4 colheres de cola branca. Ou qualquer outro tipo de cola. Não, outro tipo de cola não sei. Porque só tem essa cola em casa, então 4 colheres de cola branca. E sal. E isso aqui é o tanto de detergente. O tamanho da slime é o tanto de detergente que você bota. Bota sal, 4 colheres de cola. Depois bota pelo menos um pouquinho de pasta de dente.